Esta próxima receita vamos aplicar novamente a técnica do estufar. Um dos meus cortes favoritos para este tipo de pratos são cortes com músculo, cortes com bastante sabor. Os meus anos em que vivi em Inglaterra e na Austrália era um prato que se cozinhava muito, que é o chambão de borrego. Tem bastante gelatina, tem bastante músculo e a técnica do estufar, para mim, é sem dúvida a melhor técnica para cozinhar um chambão de borrego. Na receita do pato, utilizámos o vinho tinto, a pastinaca, a cebola e a cenoura. Vamos agora utilizar o aipo, que é também um legume muito utilizado nos estufados e que também oferece um sabor especial. E vamos substituir o vinho por cerveja. Neste caso, tenho cerveja preta. Aí sim, também vamos buscar aqui a tradição mais à cozinha britânica e à cozinha australiana. Mais uma vez, vamos começar com o tacho bem quente. Vamos adicionar um pouco de gordura, um pouco de azeite. E vamos corar muito bem o borrego. Vamos tirar o excesso de gordura do tacho. Mais uma vez, vamos aproveitar a gordura do borrego para caramelizar os legumes. E o alho também vou deixá-lo inteiro com a casca. Vou simplesmente esmagá-lo para aromatizar o nosso molho. Vamos juntar uma colher de sopa de farinha. Espalhar bem. E é esta técnica que vai depois engrossar ligeiramente o molho. Como o molho vai estar duas horas, uma hora e meia, ligeiramente a fervilhar todo o suco do borrego, que também vai dar mais consistência ao molho e mais sabor. E o sabor da farinha vai desaparecer nesta cozedura lenta. Vamos temperar aqui o borrego com sal. Nesta fase vamos juntar a cerveja. Vai dar não só uma cor mais escura ao molho, como também um sabor mais intenso. Vamos só deixar reduzir ligeiramente. Na nossa plataforma, no www.manualinstruções.tv, tem lá como se faz um demi-glace. É o caldo que vamos utilizar agora para esta receita. Podem sempre também recorrer a caldos de carne já feitos. Há várias marcas e vários tipos de caldos de carne nos supermercados. Convém sempre provarem, porque há caldos que são mais concentrados em sal, outros menos, que é para depois não acabarem com um prato salgado. Vou também juntar um pouco de tomilho, a erva favorita, sem dúvida, dos nossos estufados. Podem também experimentar o estragão, mas para carnes, quase sempre o tomilho e o alecrim são as duas favoritas. Portanto, vamos juntar só um pouco de caldo de carne. E agora vamos juntar o borrego. Mais uma vez, estão a ver que a carne não está completamente tapada pelo molho. Agora, o nosso chambão de borrego está quase pronto, mas eu vou fazer já o acompanhamento. A polenta é uma farinha de milho fina. Pode-se cozer em caldo ou, se quiserem que fique bastante cremosa, cozem em leite, que é o que eu vou fazer hoje. Juntei uma folhinha de louro, um pouco de sal, cerca de meio litro de leite. Se quiserem uma polenta mais seca, utilizam as proporções quase iguais de polenta para leite. Se quiserem uma polenta mais cremosa, vão juntando o leite. A polenta normalmente é polenta instantânea, portanto coze em 4-5 minutos, é que eu vou utilizar agora. Parece que eu estou a juntar pouca polenta para a quantidade de leite, mas à medida que ela vai cozendo, ela vai começar a engrossar. Convém que seja no mínimo. A polenta começa assim em erupção, como um vulcão. Eu já me queimei gravemente com a polenta, portanto tenham cuidado sempre a mexer. Se virem que fica demasiado grossa, podem sempre juntar ou um pouco de água ou um pouco mais de leite. Mas ela engrossa muito rapidamente e convém irem mexendo para não ficar com grumos. Se a colocarem no tabuleiro e deixarem arrefecer completamente, ela vai secar e podem cortar então no formato que quiserem. Podem depois levá-la ao forno. Podem gratiná-la. A lenta é super versátil. Vão ver a consistência. Eu gosto da polenta assim. Pimenta. Um pouco de manteiga. E um pouco de queijo, descartar a folha de louro, que já fez aqui o trabalhinho dela. Podemos desligar. Então, tenho aqui uns cogumelos cortados em quartos. Vou só salteá-los rapidamente. Um pouco de azeite, manteiga, sal e pimenta. Muito importante quando estamos a saltear cogumelos, os cogumelos estarem bem secos. Se estiverem úmidos, vão começar a cozer.
Já está aqui o nosso borreguinho. O osso está limpo, a carne, à medida que vai estufando, vai encolhendo e o osso vai sobressaindo. Assim se vê se está bem cozido ou não, a carne a sair do osso e a desfazer-se. Colocamos um pouco de polenta no centro. O chambão de borrego. Os cogumelos por cima. E acabamos com o molho por cima. Um bocadinho de salsa picada. E aqui fica o nosso chambão de borrego estufado.